Fala YouTube, aqui é o Gabriel, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje uma dica super rápida de como desbloquear as suas texturas no Black Ops 3. Algum tempo atrás a Treyarch havia bloqueado essa opção no PC, né, de como alterar a qualidade das suas texturas. Me desculpe quem achou isso primeiro, tá? Eu sei que faz um bom tempo aí que já foi descoberto isso, mas infelizmente eu não havia postado antes, tá? Mas enfim, tudo que você precisa fazer é achar primeiramente a sua pasta da Steam no PC. Geralmente é na unidade C e em arquivos de programas, mas difere de PC para PC, no meu caso aí é na unidade D, tá? Bom, achada essa pasta da Steam, você vai ir em Steam Library, tá? Depois disso, você vai em Steam Apps, depois Common, Call of Duty Black Ops 3, Players, e aí você vai achar o arquivo config.ini. Dá um clique direito nele, vai em abrir com e bloco de notas. Agora você vai em editar e localizar, ou simplesmente apertar Ctrl F do seu teclado, tá? Dá na mesma, é a mesma coisa. Agora você vai digitar a opção Restrict, tá? A palavra Restrict. Vou deixar aí na tela exatamente como ela é, beleza? Agora clica em localizar próxima. Achada essa opção aí, como vocês podem ver, em azul, tá? Que é essa opção que restringe aí os gráficos do, dependendo da sua placa de vídeo, né? Então, agora você vai alterar esse valor aí que tá 1 para 0. Simplesmente isso, não precisa fazer mais nada. Altere esse valor aí que está entre aspas de 1 para 0, beleza? Como você pode ver aí, as únicas opções que você poderia colocar era 0 ou 1. Feito isso, clica em arquivo salvar, beleza? Só isso, não precisa fazer mais nada. Agora vamos ver como é que ficou a opção lá no jogo. Bom, agora eu tô com o jogo aberto aqui, como vocês podem ver. Antes eu só podia colocar tudo no médio, né, conforme a placa de vídeo. Agora vocês podem ver que a opção ficou desbloqueada para eu trocar do médio para o extra, como vocês podem ver aí agora. Posso colocar no extra tranquilo, do médio para o alto e do médio para o alto também nas outras opções de textura, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, por favor, deixa aquele gostei ali embaixo e também se inscreva no canal se ainda não for inscrito, beleza? Da minha parte é isso, um abração e até mais!